Hora do Sinal de Deus com Padre Tony Batista. Bom dia, meus amados e minhas amadas. Eu peço licença para entrar na sua casa, sentar na sua mesa, quem sabe na hora do café, e conversarmos como irmãos. Eu, o irmão mais velho, e vocês, bem mais novos. Eu conversava no nosso último encontro sobre a gratidão. Hoje eu gostaria de lembrar a mim e a vocês que nós precisamos ter disposição. Vocês sabiam que nós não temos o direito de nos cansar? Eu compreendo, eu sei, de tantas dificuldades que as nossas famílias enfrentam, que vocês enfrentam também, mas não podemos perder a esperança, a disposição de trabalhar para superarmos as adversidades. Deus caminha conosco, e Ele caminha conosco como valente guerreiro, guerreiro da paz, e nós contamos com Ele. Vocês se lembram daquela expressão tão bonita que São Paulo usa? Eu sei em quem depositei a minha confiança. Por isso, durante todo este ano, vamos lutar contra todo e qualquer desânimo. Nada e ninguém pode nos abater, porque nós contamos com este forte guerreiro que é Cristo Jesus, a nossa força, a nossa segurança, o nosso consolo e o nosso conforto. Eu peço a Deus que Ele entre na sua casa, que abençoe você, sua família, seus sonhos e seus projetos. E um convite final: vamos construir pontes, pontes de encontro, pontes de diálogo. Não esperemos a iniciativa dos outros, tomemos a iniciativa de sermos construtores de pontes. Muito obrigado. Música.